Eulâmpio agora vai participar do Bola na Fogueira. Vamos lá. No gol, o que Vossa Senhoria faz quando as bolas entram? Nada. Eita, nada. Não deixa ela entrar. Quando vai à sorveteria, quantas bolas Vossa Senhoria chupa? Nenhuma. A empresa de Pirulitos Pop está fazendo uma pesquisa com relação à qualidade do seu produto. Qual vossa posição sobre os pirulitos? Nenhuma. Vossa Senhoria é um jogador em destaque na pelada aos sábados na Praça Ayrton Senna. A persistir assim, pretendes dar para um bom jogador? Não. A internet está cada vez mais rápida. A sua banda é larga? Não. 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 Quando o adversário vai bater um escanteio, onde Vossa Senhoria costuma ficar? No primeiro ou no segundo pau? Nenhum dos dois. Fico no meio. Olha. Continuando. Insetos. Vossa Senhoria tem alergia à picada ou já é acostumado? Eu tenho alergia a picada. Tô me aguentando. De novo. Estou sem o meu relógio. Com todo respeito, Vossa Senhoria tem horas para dar aí? Não, nenhuma hora eu tenho pra dar. E finalmente, pergunta clássica para Eulâmpio Bola. Qual é o resultado do cruzamento de um quero-quero e um pica-pau? Eu tenho que falar, mano. Tem que falar. Tu quer pau. Quero pica-pau. Tu quer pica-pau. Agora faça a pergunta assim. Totalmente Fala, excelente, Tu encerra. que com. Quero e pica-pau.